Vamos ver. Ele está chegando ao local para ser atendido, é isso? A gente tem ali, ele está nessa maca, sendo transportado, já ferido. É, e a informação, repito aqui, Lázaro Barbosa morreu após trocar tiros com a polícia quando foi localizado. Governador, pelo que o senhor está dizendo, Lázaro não era um lobo solitário, ou seja, não estava fugindo apenas individualmente, contava com uma rede de proteção. Mas essa rede de proteção tem a ver com alguma facção criminosa ou não? Eram moradores que a gente não entende até o momento por que, que dava esse tipo de guarida. Não, isso é uma rede criminosa. É, Otávio.